Bom, hoje irei explicar melhor como funciona o botão Seja Membro do canal. Ele é uma assinatura mensal e obviamente paga. Existem três planos de assinatura que você pode escolher, uma bem baratinha, outra mediana e outra mais cara. Cada uma delas contém muitos benefícios e coisas divertidas que você pode desfrutar. E quanto mais caro o plano que você escolher for, mais benefícios e coisas divertidas e legais você vai ter. Por exemplo, escolhendo a primeira classe mais baratinha, você terá seu nome divulgado no final de todos os meus vídeos. Também terá acesso a emojis exclusivos do meu canal e você terá um selo de membro do canal ao lado do seu nome. E esse selo evolui a cada mês que você manter a assinatura. Você também terá outros benefícios como GIFs exclusivos para usar nas lives, vídeos exclusivos feitos somente para os membros do canal, postagens exclusivas para os membros do canal e você terá até mesmo a chance de dublar vídeos comigo, ou até mesmo me mandar desafios, sem contar com vários outros benefícios que você irá descobrir quando for membro. Não se preocupe em saber como você receberá esses benefícios. Eu explicarei direitinho em cada um deles. Basta você falar comigo se precisar de alguma ajuda ou para desbloquear um benefício. Bom, os clubes de canais são muito importantes e especiais porque eles fazem o YouTube se tornar um universo muito maior, com muitas coisas interessantes e super divertidas. Eles ajudam tanto nós youtubers quanto vocês inscritos. É uma função perfeita para todos nós, fazendo todos super felizes. E por último, queria deixar claro que se vocês não se tornarem membros, nada vai mudar. Vocês não vão perder nada. Só não vão ter os benefícios que os membros terão. Isso não é obrigatório, é apenas uma nova função para ajudar nós youtubers a melhorar nossos conteúdos e dar nosso melhor para vocês. Enquanto vocês se divertem com esses vários benefícios que fazem você se tornar uma pessoa importante no canal. Mas deixo claro que todos os meus inscritos são muito importantes para mim, cada um de vocês. Vocês são a minha família e eu sempre vou trazer o melhor conteúdo para vocês. Bom, esse foi o vídeo, pessoal. Espero que tenham entendido tudo sobre o botão Seja Membro do canal. Qualquer dúvida que você tiver, basta dizer aqui nos comentários e eu irei te responder. Até mais, pessoal. Falou!